Conselheiro Otávio Lessa, como você vê esse boicote que ocorreu hoje nas eleições do Tribunal de Contas? Olha, eu espero que cada conselheiro que na sua ausência possa justificar com algo efetivamente que tenha ocorrido, né, e que houve necessidade do seu afastamento. O que é estranhamente que exatamente os conselheiros que dito que era, pelo menos na imprensa, que seriam adversários, não comparecer para não poder ir não dando coro de quatro conselheiros titulares, que a discussão passava exatamente de ter os quatro conselheiros titulares. Eu espero que essa justificativa deve ser reavaliada pelo próprio judiciário. Aí é a forma da gente entender, já que administrativamente nós não temos uma justificativa, não teve o comparecimento. Eu acho que o judiciário vai ser acionado, como foi acionado com o mandado de segurança preventivo, para que ele possa determinar outra data, não sei como é que será, e o judiciário que decida. Agora, como eu falei de coração, é muito triste a gente estar lutando para que a gente possa ter uma melhora e ver coisas que não são cabíveis, no sentido de você ter efetivamente a tranquilidade dos conselheiros terem aqui um cargo vitalício. Havia uma disputa que chega ao cúmulo do egoísmo, de querer a briga pelo cargo. Ela não tem sentido. Onde você quer criar lei em cima de decisão monocrática? Decisão monocrática é não considerar lei. Isso não tem jurista que deu isso aí. Então, nós estamos tranquilos, estamos dentro da legalidade, dentro da lei. Cansei de dizer, se tiver dentro da lei, eu sou o primeiro a retroagir, que não é o caso, e nós estamos na linha de frente lutando por todo o direito que o tribunal tem para defender exatamente o que eu acredito de ser pelo menos o mais justo. Posso ser o melhor gestor, mas o mais justo. Nesse momento, uma disputa justa. Não é disputa criada para que efetivamente dê o resultado que não é o justo. Nós temos até como medida judicial uma decisão clara dizendo da impossibilidade. E, estranhamente, hoje, né, esse quórum que seria necessário não está sendo feito. Na minha visão, depois da decisão, estranhei muito ainda, depois da decisão judicial da desembargadora Elizabeth, ainda colocado no nosso diário oficial um ato colocando a possibilidade da nossa conselheira substituta poder exercer o voto nessa nossa eleição. A meu ver, e posteriormente, de horários diferentes, posteriormente o que tinha sido e o que tinha sido já colocado no próprio site do tribunal. Isso é um bom questionamento para que possa avaliar a legalidade. Como eu tinha dito anteriormente, nós aqui, principalmente eu, porque sempre fui colocado na linha de frente disso aí, eu disse que eu não tenho dificuldade nenhuma de aceitar a coisa dentro da legalidade. E repetir 5 vezes, porque o que era aqui é legalidade. Estranhamente, não tem jurista que, consultado, que entenda que um ato monocrático pudesse destituir uma lei, destituir o regimento. O regimento, inclusive, teria que ser mudado a lei para depois o regimento. O regimento aqui são 8 sessões. Nós tivemos casos até simples de mudar um dia de horário, passava as 8 sessões. A meu ver, casuisticamente, no momento do interesse pessoal, né, quer mudar em cima de um ato monocrático. Gente, pelo amor de Deus, eu fico assim abismado quanto o apego ao poder, quanto apego a chegar ao ponto de sugerir, comparecer, uma coisa que não tem o menor sentido jurídico. Você querer desconstituir uma lei, não precisa nem ser advogado, gente. Colocar exemplos
isolados de um caso que a lei não podia prever, em dois estados que foram afastados 6 conselheiros de uma vez, onde o conselheiro titular que ficou, está bem claro, ele responde sobre, ainda diz assim, presidência precariamente. E colocar isso como foi voto de conselheiro substituto. O conselheiro substituto não vota nem regimento. Todo jurista sabe disso aqui dentro. No Tribunal de Justiça, quando o juiz tá substituído de desembargador, não participa nem da reunião administrativa. E você criar uma polêmica de uma coisa que a gente tem que pensar, que o tribunal tem que ser maior do que todos nós. Eu canso de dizer isso aqui, conselheira, conselheiros, e todas as pessoas que estão aqui presentes. E eu não posso entender esse apego ao poder a qualquer preço. Querem desconstituir tudo que você pode imaginar com relação a vamos dizer, como é o termo jurídico dizer, a segurança jurídica. Ao bel prazer, eu, no minuto que me interessa, eu consigo mudar a lei. Nem lei, o cara quer mudar monocraticamente. Isso me deixa, estou aqui há 16 anos, triste. A minha palavra séria é tristeza. Tristeza por não entender como o ser humano pode ter esse tipo de conduta. Não dá para entender. Não dá. Tive o exemplo meu, quando eu estava na presidência, que tinha também o direito à reeleição. Na hora que eu não tinha a composição dos votos para ter a quantidade de votos certa, para poder me eleger, simplesmente me afastei. Eu disse, eu só quero, me dê a escola que está tudo certo. Não houve problema na eleição passada. E digo a vocês, se concretizar, eu vou assumir em público, eu acabo a reeleição em janeiro. Não vai ter mais reeleição nesse tribunal. Acabar com essa loucura que a gente não vê nos outros tribunais. E é danosa. Porque por mais que parece que nós somos adversários, nós temos um cargo vitalício que precisamos é conviver, melhorar a qualidade do tribunal. O tribunal precisa ter uma movimentação processual. Essas discussões levam a quê? Analisa, faz uma autorreflexão, cada funcionário que esteja aqui, cada um que esteja aqui, e veja se é possível, aonde vai levar isso. Entendeu? Não tem outra, veja só, outro sentimento a não ser de tristeza, porque desde que ingressei aqui, eu vesti a camisa como eu visto em todo lugar onde eu passei. Gosto do que faço, amo, vejo aqui um potencial enorme dos servidores e, infelizmente, a gente vê essas atitudes no sentido de que não vai somar nada, não vai somar nada. E o tempo vai passando e a gente vai ficando mais velho. Eu estou com 62 anos. E, gente, pode crer vocês, eu esqueci esqueci duas operações. Dividir e subtrair. Eu só sei somar e multiplicar. Não sei mais isso. A gente não tem mais tempo para isso. A gente tem que mostrar eficiência. A sociedade tem que ver que isso aqui está funcionando. Como é que a sociedade pode acreditar se existe dentro vamos dizer assim, que tem que administrar e lutar por uma coisa que não tem sentido? Eu fico muito triste. Fico muito triste. Acho que é uma coisa que é questão mais cedo ou mais tarde, vai ser decidido, que seja decidido da melhor forma possível. Esse é o entendimento que nós temos. É o entendimento que eu vi, está aqui, todas as reações da imprensa. Será que todo mundo está errado? Será que o judiciário está errado? Não é possível. Não tem como um ato de nem sei, não vou nem buscar mais outro adjetivo, não. Queria fazer suas colocações, presidente, e obviamente
solicitar de Vossa Excelência, de imediato, eu queria cópia do áudio e vídeo dessa sessão. Seja concedido ao conciliatado essa cópia de áudio e vídeo logo em seguida ao término desta sessão. Continuando a deputada a palavra. Neste momento estou na vice-presidência, assumindo como presidente. Temos então a aguardar a manifestação da presidente com relação à nova data para realizar a eleição. Com o nosso regimento, gostaria até de ouvir o Ministério Público, assim, nosso regimento é omisso com isso. Mas tenho certeza que esta presidência irá, o mais breve possível, fazer a nossa eleição. Então, neste momento, declaro encerrada a presente sessão. Quando se convoca para a próxima em horário regimental.